que eles vão fazer? Eles pegam os Sand King do Demons, não vão deixar passar de graça. E já ficam com um suporte muito bom aí pra sua equipe. E eles podem. Eles poderiam até ir direto pra dupla de iniciação, né? Sand King e Centauro. E já ter essa dupla de briga logo de cara. Lembrando que essa série é uma melhor de 3. 10 seconds remaining. Então, Five muito seconds remaining. provavelmente, teremos aí os 3 jogos. A não ser que a LGD tenha acordado num Reserve dia time. muito, muito bom. Eles que estão jogando completamente diferente depois que entrou o treinador da equipe. Se eu não me engano, é o 820, né? Que era o treinador da eHome. Eu acho que é ele que tá na LGD. Se eu não me engano, é ele que tá na LGD e fez um trabalho muito, muito bom com essa equipe, porque eles realmente mudaram bastante. Não que eles tenham mudado seu estilo de jogo, mas eles melhoraram muito o que eles anteriormente e pararam um pouco com aquele estilo de partida do Rabbit ficando enorme e só ele ficando enorme, né? Acho que era a maior deficiência da LGD era essa. Eles jogavam o 4 para 1 todo santo jogo. Então eles têm mudado um pouco seu estilo e tem dado muito certo. Deu muito certo. Não é à toa que eles ficaram 8/1. Pelo outro lado, CIS é uma equipe de altos e baixos, de altos muito altos e baixos muito baixos. 10 seconds Mas remaining. eles estão bem até agora nessa fase de grupos, nesse torneio, Five chegaram até seconds aqui. remaining. E tem mostrado uma teamfight muito Reserve forte. time. Demons e IO têm se provado como excelentes suportes. Sabem quando entrar, sabem quando brigar. Principalmente o Demons do Sandkin mostrou muita paciência para utilizar o epicentro, esperando o BKB, sempre no timing exato. Às vezes se matando, mas na maioria das vezes no timing exato. O Black tá sendo Black, tá jogando melhor do que nunca. Tá carregando essa equipe, mas não carregando como se o time não tivesse fazendo sua parte. June também, um excelente solo, um excelente clock. Um bom Centauro também, um ótimo Centauro. E o Inflame jogou algumas partidas de Invoker que ele acabou com o time adversário. Tem Radiant team trocado back. às vezes até com o Black. O Inflame tem feito carry, o Black tem ido no meio, dependendo da escolha. Tipo, nesse caso, temos uma Mirana. É possível que a Mirana seja do Inflame. Eles deem outra coisa pro Black e até no meio, porque o Inflame é um Ten jogador seconds agressivo, é um remaining. jogador que gosta de participar logo Five cedo, fazer essas seconds jogadas. remaining. Então você dá uma Mirana, ele já procura essas ganks. Mas se cair na mão do LGD's Black, turn to fica ban. aquele famoso jogo na época do Black na Mousesports, onde ele com uma Mirana conseguiu carregar Radiant contra uma team Spectre. back. Então não descontem essa Mirana do Black de LGD's forma turn alguma. to ban. Ainda mais com o Lifestealer do outro lado. Mirana contra o Lifestealer dá pra carregar contra tranquilo. O problema vai ser a iniciação da LGD. Você vê que a CIS já tá se prevenindo, eles tiram o Puck, tiram o Storm Spirit. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Reserve time. E agora a LGD's LGD turn to tirando o ban. Rave King e a Naga Siren. Então eles removem a Naga do Black realmente, tiram o Rave King também, que tem sido um outro carry chato. Um carry que tem como atrapalhar demais o Lifestealer, porque o Lifestealer gasta a fúria para levar a primeira vida dele e na segunda ele apanha. Fora o Slow. Fora o Slow que quebra todo mundo, não só ele. 10 seconds Bom, vamos ver o remaining. que a LGD vai combar com o Sentik. Uma dupla muito famosa no Ocidente 5 seconds é o Shadow remaining. Demon com SK. Porque você tem a expulsão, você bate e daí o golpe subterrâneo, você Reserve tem o time. capturador de almas já dando aquele dano extra. E nesse caso caberia também com o Lifestealer chegando por perto para abrir feridas.
Um suporte que a gente não viu muito aqui é o Disruptor. A gente não viu em muitos jogos não na China. Não tem sido escolhido pelo pessoal. A galera tá pegando o Saint King. O Trench Protector tá disponível. Uma das escolhas mais famosas. Vengeful Spirit tem aparecido bastante também. Então o pessoal gostou dessa mudança da Venge e tem abusado um pouco dela. Vamos ver. Vamos ver qual que é a escolha da equipe da LGD. E eles vão pro Viper. Viper também, um dos preferidos da China. Banido em todo santo jogo. A própria DT, né? É DT? É a DT que bane ele todo santo jogo. E as equipes têm abusado desse Viper pra ganhar uma vantagem no early game. E conseguir forçar brigas, forçar torres, sem que a equipe adversária consiga responder direito. Você tem um Lifestealer junto, que também tem um early pro mid-game decente, tem um early pro mid-game muito forte, e você tem uma equipe que vai querer botar pressão logo cedo. Lifestealer vai depender muito da lane, mas ele pode até pular Midas direto pra phase e drums, né, bota de fases pro tambor, e talvez esperar fechar um bracelete, fechar uma armlet, mas muitas vezes nem precisa. E já começa a brigar. O problema pra ele vai ser a iniciação. Com quem que ele vai iniciar? Com quem que ele vai brigar? Porque o Sentinel, beleza, o SK vai ter que achar essa Blink que ele normalmente consegue tirar em 9, 10 minutos. Num jogo passivo, no jogo normal, o SK tira Blink em 9 minutos tranquilo. Ou se ele achar algumas mortes iniciais, né? Ele consegue também recuperar o farm muito rápido. Mas de qualquer forma, é o tempo médio, 9 a 12 minutos. Mas normalmente, o Sentinel, bom, ele até inicia as brigas, né? Você vê muito SK abrindo uma teamfight com o Epicentro. Mas dependendo do time adversário, com o jogo se estendendo, com o jogo indo pro late game, você vai ter o DK com a BKB, você vai ter a Miranda com a BKB. Então você talvez vai querer esperar antes de iniciar com esse Sentinel. Você vai querer esperar antes de ir pra cima e usar esse Epicentro. Então, é capaz que a gente veja outro cara para iniciar, um Clock talvez. Se bem que agora a LGD pegou Enchantress. Será que eles vão para um Prophet por último? Acredito que a CIS vai banir, na verdade, mas é o que eu falei do Viper. Pressão cedo e levar essas torres sem que a equipe adversária consiga responder. Então você já tem uma Enchantress. Já permite esse push, você pega um Prophet, você tem esse exército tankando as torres. Com o Viper do lado, pronto pra explodir qualquer um que chegar por perto. E o Sentinel que vem pra punir qualquer errinho do time adversário. Mas a CIS tem uma boa defesa, eles têm o AA. Que se conseguir tirar o nível 6 rápido, explosão de gelo quebra um push se mal posicionado. O DK que também é relativamente tanque. Tem essa forma de dragão pra poder brigar. Miranda, que pode iniciar de longe, tentar pegar alguém que tá puxando com uma flecha. E a Windranger, com as suas amarras, também poder iniciar essa defesa. Se a CIS tira o Tidehunter, pensando um pouco mais na teamfight do que no push. Então, a LGD tem a escolha do Prophet, se quiser, se realmente quiser focar nesse lado. Ou o Clockwork. Também o Clockwork ou Centauro, na verdade, pro Lifestealer entrar dentro, né, infestar e conseguir iniciar. Centauro, aliás, daria uma briga muito boa pra eles. Tá bom, dane-se o Skit, Brewmaster aparecendo. Eles vão fazer um Viper off? É, parece que sim. Enquanto o CIS tá com a Windranger, Miranda e a AA, parece que a Miranda vai ser suporte. Pelo menos a LGD acredita que a Miranda vai ser suporte com a Wind solo, porque eles baniram baniram a Weaver. O Weaver que seria um carry com muita mobilidade, de uma forma que eles não teriam controle pra segurar. Literalmente tem controle nenhum pra uma Weaver. Então uma boa ban. Uma boa ban. E então eles vão pro Slark do Black. É o Slark do Black, outro cara com muita mobilidade, que novamente
A equipe da LGD não vai ter o controle para pegar. Eles têm um stun em área, que é o Sandkin, e o estrondo do Brewmaster para conseguir controlar esse Slark. Mas a gente já viu o que o Black consegue fazer. Né, ele conseguiu carregar contra um Morph, então. Obviamente que foi por causa do Dazzle junto dele, mas de qualquer forma, ele conseguiu carregar contra um Morphin na fase de grupos com o Slark. O Slark é um cara que também é bem chato. Se ele tirar os itens, ele se vira muito bem contra o Lifestealer. Muito, muito bem. Passa reto pelo Lifestealer no late game. E o Viper, ele é chato, mas graças ao seu roubo de status, também consegue derrubar ele relativamente fácil. E a equipe da LGD mudando um pouco. Eles vão jogar com o Lin no Viper, teremos o Rabbit no Brewmaster, o DDC jogando de Sandkin e Yao com o Lifestealer e o Diri no Enchantress. Terceira escolha de Brewmaster, né? Você normalmente não vê o Viper indo na sol. Se eles forem fazer isso, talvez vão fazer uma tri avançada com a Enchantress. Mas parece que não vão fazer isso. Eu quero ver como que vão ficar essas lanes, porque o Rabbit parece que vai ficar no meio e o Lifestealer vai fazer a solo. A lá o YYF. A lá o YYF aqui, o Lifestealer do Yao. É verdade, eu tinha esquecido essa possibilidade. Uma escolha que é típica da ID. O YYF faz muito isso do Lifestealer solo, mas o Yao vai querer fazer a mesma coisa. Pelo time da CIS, teremos o Demons jogando de Set Operation nessa partida. O Black vai no Slark, Ayo com a sua Miranda suporte e o Jun na Wind Ranger. No meio, em Flame com DK vai enfrentar esse Brewmaster. A gente já viu isso algumas vezes nessa semana. E olha o Demons, tem o dano duplo no Lifestealer, ele tem que comer essa árvore, é mais um ataque! First Blood pro Lifestealer na solo. Um First Blood muito fácil, aliás, né? O AA não teve nem o que fazer. O Lifestealer pegou o dano duplo, começou de bota, abriu feridas. Não tinha nem como responder. A AA começou com Vortex de Gelo nível 1. Algo que realmente não vai ajudar muito ele. Então, um bom início, começando com essa bota. Lá em cima, Miranda e Wind vão tentar dar trabalho pro Viper. Enchantress, obviamente, está farmando na jungle, então dá pra ser bem chato contra ele. E no meio é aquela lane chata pro DK. Você tem que lidar com o Dodge do Brewmaster, você tem que lidar com esse estrondo, com esse AoE pesado. Mas se bem que Soprar Fogo e estrondo meio que se equivalem. Então eles trocam por igual nesse quesito, mas na hora de bater de frente, o dodge do Brewmaster com o crítico é um pouco mais chato do que a armadura do DK. Enquanto isso, lá em cima, Ayo. É, Enchantress rotacionou, conseguiu matar. Didi pega essa Miranda suporte aqui em cima, então não dá muito certo essa estratégia da CIS. Esse é o problema de você fazer uma lane, uma trilane, uma dual avançada contra uma Enchantress. Ela chegou com a gank, se não tiver muito bem posicionado, você morre. Com o dano de early game do Viper, foi fácil de levar. Então o Viper consegue matar essa, Sentinel também ajudando, assistência. Todo mundo participa, lá embaixo o Yao ficando livre pra desviar os creeps, farmar na jungle. Tá tirando um farm decente pra quem tá na off. Tem o Force Blood nele. Então ele começa muito bem a partida. LGD dominando o early game até agora. Inflame no meio tendo que se virar contra esse Brewmaster. Pelo menos tá se mantendo contra ele.
Black tá formando bem lá embaixo, ele vai ter que participar cedo desse jogo se continuar nesse ritmo. Se bem que participar cedo contra um Viper e um Brewmaster é perigoso. As escolhas da CIS são complicadas. Ah, eu agora tá no meio, ele quer acertar uma flecha no Rabbit, vamos ver se ele consegue. Tem um tornado ali da Wind Ranger pra ser pra atrapalhar esse DK, tirar ele da lane. Tentar dar um pouco de haraz e melhorar a lane pro Rabbit, né? Garantir esse mid do Brewmaster. Lá em cima, o Wind trocando com o Viper, dois hits em cima dela, já perdeu 20% do HP. Tem que dar uma recuada, mas tá farmando. Ela tá com 13 finalizações, o Juni tá farmando até melhor do que o Viper. Então não é 100% problemas aqui pra CIS, não. Você tem o Black também que tá farmando muito bem contra o Lifestealer. Vai ser iniciado, vai ter que pular. É, Lifestealer com essa botinha de fase já conseguindo trocar muito, muito, muito bem. Realmente atrapalhando a vida do Black. Bom, atrapalhando um pouco. Um pouco, não muito. Enquanto isso, Enchantress está aproveitando para farmar nível 3 ainda pro Didi. Não tá tão na frente. Enquanto isso, Brewmaster achando o Demons. Demons que novamente foi garantir a runa e acabou caindo. Foi garantir a runa nível 1, morreu. Foi garantir a runa nível 2, morreu de novo. Rabbit que nem precisou gastar ult pra isso, era no meio. Gank chegando por trás pra Enchantress, eles vão iniciar no DK, tem o nível 6. Tem o Centauro, bate o pisão, eles têm o controle. O bloco do Brewmaster, eles conseguem matar. Então o DK acaba caindo, cai pros creeps. Mesmo com tudo o risco que tava batendo em cima dele. Mas eles vão aproveitar pra puxar a torre do meio também, pelo que parece. Não querer forçar um pouco isso daqui. A A aparece pra pegar um pouco de experiência, mas tem que tomar cuidado. TP chegando no DK, mirando, não tá por ali no entanto, então não tem muito como obrigar. Talvez com uma flecha desse pra fazer alguma coisa, mas do jeito que tá fica complicado. Lá embaixo o Black querendo trocar com o Yao novamente. Com a troca de essências consegue trocar um pouco, mas não o ideal. E Jun matando o Sentinel. Tá bom, chega. Parou, parou, parou. Três mortes seguidas, uma atrás da outra perdidas, não funciona. Então tudo bem. O time da LGD botando pressão, mas a CIS tá respondendo. É, consegue uma resposta, pelo menos, agora. Lá embaixo o Black vai querer pegar o Yao. Não, ele tá vindo por trás, vai comprar sua bota e vai ficar por isso. O Indy fazendo um trabalho bom lá em cima, né? Consegue matar o Sentinel, consegue matar o DDC ainda por cima. Então eles estão achando algum espaço lá. Não tá parando muito o farm do Viper agora, 26 a 21. E no meio, eles querem pegar o Rabbit. O Toe em Flame, flecha do Wario não vai pegar. Um ult meio que desperdiçado pelo DK. Lá embaixo o Black perseguindo o Yao. Você vê que agora ele consegue trocar bem melhor. Depois tira só uma bota. Juno sendo iniciado, golpe subterrâneo e tá morto. E de cima pra cima dele, Lin consegue pegar, Lin consegue matar. Problemas aí do Viper. Ele pegou nível 6, ultou na Wind. Não tinha muito que fugir, como fugir. O andar nos ventos não vai te salvar disso. Black. Slark tá conseguindo crescer lá embaixo, tá tirando o farm, não foi pra uma Midas de early game, então vai querer evoluir normal, talvez evoluir com algumas ganks na sua frente. No meio o Rabbit tá caminhando rápido pra sua Blink, vai tirar daqui a pouco e olha o Yao chegando por trás. Ele vai dar de cara com a Miranda, não é o alvo ideal, a flecha do Wild vai voar, não vai acertar. E por aqui esse Lifestealer que já tá nível 7 vai pra cima do Inflame. Abre feio das gastas, vão querer pegar, estrondo, usa o ult, o Brewmaster e vão conseguir matar. Inflame tá morto, mas o Yato tomando muito dano, vai ser congelado, ele vai acabar morrendo, mais um hit da Miranda e consegue levar. Demons vai ser finalizado pelo lateral, não vai conseguir fazer muito, eles pegam o Didi no entanto,
e trocam 2x2. Agora é o Rabbit correndo, será que ele consegue ir embora? Black já gastou o salto, Jun tem as amarras daqui a um segundo, não tem nenhuma árvore pra ele, no entanto é só o mini stunt para o poderoso, e o Black vai conseguir finalizar com o Pacto Sombrio e mais um ataque. Double kill pro Slark, double kill pro Black, e agora a equipe da CIS responde, embora o Brewmaster tenha comprado a sua Blink antes de morrer. Então o Brewmaster tira essa Blink, tira seu item mais importante do early game. E eles saem na troca, né, de 3x2, mas não é de todo mal. Enquanto isso, o Jun dá de cara com o Sandkin, a flecha do Ayo, linda jogada! Dispara o poderoso em cima dele, poderia ter utilizado as amarras. Enquanto isso, a SK se prende no morro, a Miranda pula atrás e fala, vem cá, meu amigo. Então consegue matar, enquanto isso, o Yao continua na gank, né, a procura de uma gank. Ele vai no meio, ele quer pegar o Demons, não vai encontrar esse AA que tá dividindo experiência aqui com o Inflame. Mas eles vão forçar a torre no meio. Não tem fortificação, não tem nada para defender e usando o poder da Enchantress eles vão conseguir levar essa torre. E alta logo atrás, pronto para iniciar. Eles vão mandar ali uma ilusão do SK só para dar visão, procurar seu time adversário, bloquear uma flecha aleatória. Enquanto isso, o Viper também tá levando a torre de cima. Lin tá quase com a sua Mechans e vai levar essa torre daqui a pouco. Miranda consegue negar do meio, mas a de cima vai ser destruída. Viper acaba levando, então Mechans completa pra ele. Black indo pela Lâmina das Sombras, né, pra ter a iniciação, pra conseguir brigar melhor. Então, item core de Slark. Item core de Slark pra conseguir brigar. E olha, toque arrepiante, gasto de início. Eles estão pensando num alvo já, mas não tem ninguém à vista fácil. O Brewmaster tem o ult dele, você não tem o controle pra matar. A não ser que a Miranda acerte a flecha, né? Aliás, não é difícil acertar a flecha com o stun do DK, mas tem que ser uma flecha longa. Eles vão lá embaixo e querem pegar o DDC. Vão tentar uma flecha. E Ayo não, ele fica invisível e vai embora. Novamente uma gank estranha do Inflame e vai chegar a resposta. Quem tá por ali é o Brewmaster, ele tem a Blink e Sombra Lunar pelo Ayo. E eles vão embora. Então o Brewmaster chegou só pra dar um medo mesmo. E forçar esse ult da Miranda. Enquanto isso, lá em cima o Windranger conseguindo tirar um pouco de farm. Também tá indo pra essa Mechans. Ela parou um pouco, né? Você vê que o Viper conseguiu crescer muito lá em cima nesse tempo que ele ficou sozinho. Mas ela vai conseguir recuperar. Já tem o Kokar, fica faltando só a receita pra terminar essa Mechans. Black, lâmina completa? Ainda não. Ainda não pra ele. Manda o Orbe Venenoso de volta. Brewmaster vai pra cima. Tem o Lifestealer dentro, mas o Black consegue saltar e vai embora. Juni agora brigando com o DDC. Tá levando a torre, na verdade, enquanto o Sandkin tenta defender. Já tá nível 7, não foi pra Blink, né? Não rushou essa Blink. E a equipe da CIS quer levar essas duas torres, mas olha o Rabbit de novo. Strong, no gasto do nada, mas ele vai ultar. Flecha, pega no Panda, não vai fazer nada. Didi consegue levar. Lifestealer acaba matando. E vão matar o Ayo também. Ele tem o salto ainda, vai conseguir ir embora, consegue. Consegue ir embora, a pedra do Panda acaba pegando, mas não vou conseguir nada. Lá em cima, o Wind quer levar a torre, sente quem tá atrás, tem golpe subterrâneo. O Juni não tem pra onde fugir, gasta as amarras, Slark matando, vai pra lá embaixo enquanto isso. Mas aqui em cima, vemos o Juni caindo. Então ele forçou a torre, não deu certo. E lá embaixo, Rabbit chega com o estrondo pra matar esse sapo. É o Panda matando o sapo. Consegue levar tranquilamente. Ele que matou o Viper e ficou por lá o Black, né? Hesitou no salto também no bot. Então perde. Perdeu bastante ouro até. Ele perdeu bastante ouro. Tá com 77 finalizações já. Tá formando bem. E o lag continua, né? Ontem os jogadores estavam reclamando muito de lag. Parece que hoje continua. Ninguém mudou nada. Ontem a gente teve
pauses de 10, 15, 20 minutos durante os jogos. Você acha que lag é só no Brasil, minha gente? É nada. Na China, em LAN, também tem. Enquanto isso, o senhor PDS aqui com a gente. Oi, tamo por aqui. Na verdade, cheguei há pouco tempo. Mas acho que dá pra assistir pelo menos esses primeiros jogos e ajudar o Skit. Boa noite, Skit, boa noite pra todo mundo que tá assistindo. E aí, PDS, tudo certo com o senhor, cara? Tudo certo, cara. Depois de uma maratona de Wolfenstein, tamo de volta. Tamo de volta. Jogando muito de stand-in pra Warriors? Joguei uma agora, uma BO3, mas foi bem tranquila, cara. Ah, é? Conseguiu fidar direitinho nas três partidas. Ah, né? Pegaram duas vezes o Weaver pra mim. Odeio o Weaver. Odeio o Weaver. Herói chato demais de jogar. Pô, é mó legal, cara. Você pode ficar farmando por 20 minutos pra tirar uma Link, isso que não vai te dar dano, e você continua farmando por mais 15 pra tirar seu próximo item. É, daí chega na teamfight, vou bater nele. Aí não, você fica invisível, corre, aí você vem e bate pelas costas. Meu, que sem graça. É um herói que você não precisa fazer muita coisa, ele faz sozinho já. Aham. Uhum. É sucesso, cara. Por isso que o Pocotó gosta, você não precisa fazer muita coisa, ele faz sozinho. Nesse jogo aqui, a equipe da LGD simplesmente jogando melhor que a CIS. O Black tá numa partida muito boa. Você acabou de comentar, né? Ele com 77 creeps aí, com 12 minutos pra um Slark. Ele tá bem. É, ele tava no Free Farm contra o Lifestealer, né? Não teve muito trabalho. Ele tava fazendo o papel dele. O negócio é que o Inflame tentou algumas rotações com o DK, que não conseguiu fazer nada. E ele tá sendo completamente focado pelo Rabbit. Eu acho que o Rabbit ultou 3 vezes pra matar ele e conseguiu matar as 3 com a ajuda da Enchantress. Então, vai ser uma BKB muito, muito, muito atrasada, muito tarde pro DK. Eles que colocaram uma Wind off nessa Wind com a Mirana. Ah, Wind com a Mirana. É, tá. Wind com a Mirana. É, então, apesar do Ayo tá conseguindo acertar até as flechas relativamente bem, não tem aquele setup tão forte. Tem um DK que, como você falou, ele vai ter que fazer uma BKB nessa partida, senão ele simplesmente não sobrevive no meio da teamfight com Sand King, com Lifestealer, com Brewmaster. Então ele não vai ter a Lâmina das Sombras pra iniciação pra conseguir facilitar a flecha da Mirana, porque ficaria muito forte, mas foi muito ganancioso pela equipe da CIS. E essa última escolha de Brewmaster foi simplesmente excelente. Você olha pro Brew ali, ele já tá com 5.100 de patrimônio, 3.500 pro DK. Então, aos poucos, já começa a cair da equipe da CIS favorecer a LGD. Tem ainda aquela, talvez, solução da gank Slark Mirana, com o ult bem dado do AA, que pode tentar virar a partida, mas do jeito que tá a LGD, eles estão crescendo muito, muito rápido. Aquela Mechans junto com a Blink do Burmester, daqui a pouco ele já começa o seu Cetro de Agnes. Uhum. Já estão encaminhados. O Rabbit crescendo aí conseguir fazer o que o Eri não fez em nenhum jogo ontem, que é controle total da partida, né, com essa Agnes, controle total dessas brigas, e com esse early game de Viper e Lifestealer, Enchantress, né, você tem um early game muito, muito forte, eles estão abusando disso, já levaram duas torres, embora que, até que o push não tá tão pesado, poderiam ter levado mais, a T1 de baixo tá quase caindo. Deve tentar rotacionar lá pra lá daqui a pouco, pra forçar isso daí. Eles estão parando pra farmar um pouco, né? O Yao fez a solo no Lifestealer. Ele fez no estilo do YYF, né? Que fazia antigamente aquele Lifestealer solo. E acho que vai querer recuperar um pouco o jogo dele. Tá com uma bota de fase, um tambor. Não tá tão mal, mas tirando aí o bracelete, ele consegue brigar e consegue entrar no Brewmaster pra iniciar de vez um time adversário. É um burst de dano muito forte. Falou de push, né, da equipe da LGD. Eles estão mais, na verdade, com uma line de teamfight cedo, uhum, e pick-offs com alguns do que próprio push.
A Enchantress está aí nesse caso, tanto que ela nem rushou essa Mechans, ela tá aí mais pro late game para ajudar a dar o dano físico junto com o Lifestealer. Dano puro. No puro. É, o dano puro ali Dano que é puro, ela tenso começa. aquele É. ímpeto. Ela vai provavelmente rushar uma agra nesse jogo. Mas eu digo assim, abusar dessa comp de briga pra puxar a torre. Você vê muita equipe fazendo isso. Não tem uma line de push, mas tem uma line de briga muito forte. Você abusa dela, aproveita que tem uma Enchantress e leva torres, né? Leva objetivos. LGD que. Aliás, eles começaram a fazer isso agora, que teve esse pause já. Então a partida ficando parada por um tempo, mas eles começaram a fazer isso nos últimos 4, 5 minutos e. Começaram bem, levaram duas torres, negaram outra. E se continuar esse ritmo, o Sandy King vai ter a blink dele daqui a uns 2, 3 minutos. Daí, como que você defende a sua torre contra um SK de blink nesse ponto do jogo? DK não tem BKB, Slark não tem uma BKB, tem uma Lâmina da Sombra só. O Miranda não tem nada. A Wind também não tem nem sua Mechans. Então fica complicado você tentar defender essa torre, muito complicado. E a CIS não tem alguém que consegue segurar tão de longe, né, para impedir essa blink do Rabbit. Tem disparo poderoso, tem o AA, Ah, tem o mas Soprar não é Fogo e o arma Disparo boa. Poderoso. É, então, mas Então. o soprar fogo, a distância do soprar fogo não dá nem, acho que não dá nem metade da blink. Não, dá 900 unidades, é 900 unidades para 1.200. Então ele consegue ainda ficar bem protegido. Ele blinkou, bateu no chão, ultou, soltou o lifestealer no meio de todo mundo, é pronto, é a perdição. O CIS tem que sair correndo. Eles não estão em LAN lá? Não tá todo Eles mundo estão junto? sim, eles estão em LAN. Ah, que Mas maravilha. ontem, fora as partidas que tiveram tempo médio de 54 minutos, tivemos pausas de tempo médio de 10 a 15 minutos também. Foi assim, uma delícia. Uma delícia o dia ontem. Se for pra China, você não vai sentir fuso horário de jeito nenhum, né, Skate? Eu não, cara, Você já tá preparado. sou praticamente um chinês já. Praticamente um chinês. Posso ir pra Singapura e pra China e me sentir em casa. O horário do Brasil é meio estranho. Mas o. Vou tentar falar um pouco aqui sobre a partida. CIS tem que segurar um pouco mais o jogo, não dar essa abertura pro Brewmaster e tirar o mais rápido possível essa BKB do DK, porque é ele que vai ficar na linha de frente, tankando um possível epicentro, tankando o Brewmaster e conseguindo controlar a Viper, controlar Lifestealer. Mas sem a BKB não dá pra fazer isso, simplesmente não dá, ele vai ser explodido como tem acontecido. É, a CIS, antes da BKB até do DK, eles precisam da Lâmina da Sombra do Slark e daí boas rotações com o Smoke e utilizar esse ult da Mirana para tentar talvez colocar a equipe da LGD com o um pé atrás. E daí sim, abrir espaço para eles. Porque se forem simplesmente trocar farm com a LGD, não vai dar certo. No momento que o DK tirar a BKB, já vai ter. Talvez um Cetro de Agahnis aí completo, ou faltando um item pro Rabbit, ou Lifestealer já pode tirar uma Mordiggan. Nem sei se os chineses estão fazendo Mordiggan. Se os últimos estão. Tão fazendo, tirando. Foi o um jogo que você narrou comigo que teve um lifesteal de Sanji Asha, que demorou 40 minutos pra tirar uma Sanji Asha que eu vou perdendo. Teve, Teve, foi. né? É, então. Teve esse caso, mas a bracelete, a Mordiga tá aparecendo bastante. É, realmente, eles têm que procurar essas ganks com Slark. Mas o Black. Depender 100% de um Slark para fazer o snowball da sua equipe para conseguir ganhar vai ser complicado, ainda mais contra o Lifestealer, um Viper e um Brewmaster. Quem que ele vai dar pick-off? O Lifestealer utiliza a Fura e dá o TP. O Viper usa Mechans e peita. Se bem que ele acabou de tentar peitar o Black e acabou perdendo. Mas Enchantress tem intocável, não vai conseguir matar. Ou vai demorar muito para matar. E Brewmaster. Brewmaster é Brewmaster, né, cara? Você dificilmente mata um Brewmaster se ele tiver com ult de pé.
Enquanto Pessoal que tá isso, comentando. a animação do Lifestealer na câmera de perto, É. assim, fenomenal. Lifestealer que acabou de encontrar o um amigo dele ali de longa data, né, cara? Tá querendo dar um abraço ali, o cara tá simplesmente ignorando ele, o creep ali do Não, nada. cara, não, você não entendeu o pensamento dele. Ele tá até com a boquinha mexendo, falando: "This is Thriller, Thriller." Já começou a dançar o Michael Jackson ali, cara. Vai mandar um Michael Jackson pra todo mundo. Todo. É interessante a animação de Attack on Titan, né? Por que que o cara tem que levantar as mãos pro ar assim? Yay! Boom! Yay! Boom! Pra bater. Não pode só dar uma patadinha, não? Não, é, tem um ataque dele que faz sentido, que ele fica com uma mão no chão e ele bate com a outra. Agora Ah. que ele. É porque ele não chega a pular, né, em cima do cara pra derrubar ele. Ele meio que raspa a mão no cara e depois cai no pé dele. Se eu fosse o Creeper, eu já dava uma bicuda no queixo desse Lifestealer aí e já nocauteava ele. Se bem que é capaz de você lhe dar uma bicuda no queixo e perder seu pé, né? Porque o É, Lifestealer então. é complicado. Quantidade de dente. Ainda bem que ele não tá com aquele set que ele tá cheio de armadura. É, então imagina se fosse o set que tem todas as armaduras. Aliás, primeiro Lifestealer em um bom tempo que a gente vê sem item nenhum. A galera tem gostado bastante dos sets do Lifestealer, que transformam ele numa máquina de guerra zumbi nazista. É, então, era isso que eu tava lembrando. Tô tendo um pesadelo com essas porcarias já. Maldito Wolfenstein. Eu demorei, acho que foi 5 tentativas pra passar daquele minigame do Wolfenstein. Ah, do Wolfenstein é clássico? É, tudo bem Mas que quando você. eu tô jogando no Uber, né? Então. Mas quando você falha uma vez, você não pode fazer de novo? Então, Você deu load? eu dava Nossa. load, eu dei 5 loads. Ai, pudesse. Pô, é só a primeira fase do Wolfenstein clássico, cara. E você morreu, tá louco. É, só tem uma sala que você abre, vem 5 caras pra cima de você e tem um dando um beijo que dá um tiro e arranca 90 da sua vida. Então, Você achou a tranquilo. sala secreta que tem uma metralhadora? Ah, eu achei claro, eu Então, lembro de pronto. cor Então, o pronto, capítulo cara. 1 inteiro. Então, pronto, pô. Então, pronto, não tem o que fazer. Você abre com a metralha na cara de todo mundo morre. Se bem que não tem headshot na versão clássica, né? É um pouco triste isso. É, então, não tem. Esse é o maior problema. Ih, o Inflame voltou! Yes! Inflame voltou. Podemos parar de fazer propaganda de graça pro Wolfenstein. Se bem que eu faço, porque o jogo é bom. Jogar no Uber, Skid. Eu vou Você jogou jogar no. a segunda campanha no Uber. Só perguntar, né? Já que a gente não tá na Hand Dota, tá simplesmente ignorando tudo, tá trocando um papo aqui, É, batendo cara, papo. já falou tudo que tinha pra falar daqui do Você jogo. jogou qual campanha? Eu joguei a do velho. Ah, você salvou o velho? Eu salvei o velho, deixei o Wyatt morrer. Ah, eu salvei o moleque, eu tô jogando a outra, então. Você salvou o Wyatt? Por que eu ia salvar o Wyatt? O outro cara é mó veterano de guerra, muito Mas louco. então, o cara já é velho, já é Deixa ele veterano. morrer. Ele. Não, então, O outro mas ele maluco sabe. não sabia nem segurar uma arma direito, cara. Que eu vou salvar esse maluco, vai me Cara, atrapalhar você do não que. sabe o que que ele faz agora. Ah, é sucesso. Então o cara ganhou um. Ele ganha um olho mecânico. Ele vira um tipo um mecha soldado. Que senão não me interessa, cara. Eu não posso dar spoiler. Ai, desgraça. Ai, ai. Fora o FaceTime. Vamos fazer um Q&A, vai, porque. A partida tá pausada. Não tem muito mais o que falar sobre ela mesmo. E. Fora isso, Transistor. Voltar a jogar amanhã, se tudo der certo. Jogo super da hora. E. Ô, pessoal, o que que vocês estão jogando fora do Dota 2? Se você é que alguém joga alguma coisa fora do Dota 2, né? Conheço muita gente que a lista da Steam consiste de Dota 2. Acabou. Cara, o meu é, se não é Dota 2, completando pra Warriors, Heroes of the Storm, fazendo a Daily Quest, tentando pegar meu Abathur, É tipo, é e uma o partida que você Wolfenstein, joga cara. por dia, te dá o dinheirinho e acabou? É, quando você passa de nível, você ganha, acho que entre 500 e 1000 de ouro, eu acho que varia por level.
E daí cada quest também varia de 250 a 500 de ouro. E daí tem o XP extra de você jogar X partidas com o cara, tem para liberar as Sim. outras roupas, negócio, blá blá blá. Olha, a gente tem uma boa variedade, cara. Tem uma galera no DayZ, Terraria, eu vi CSGO, eu vi. O que mais que apareceu? Arcade. Tem gente jogando arcade, pô. Alguém joga arcade, que legal. D3. D3, você vai se juntar ao Drift e o Poca aí, que fica no D3 o dia todo. StarCraft 2, ó, temos jogadores de StarCraft 2. Que liga StarCraft 2 para jogadores? Que liga de StarCraft 2 que o pessoal aí se joga ranqueada, né? Se joga ranqueada. A gente podia fazer um dia, né? É que eu não tenho expansão, eu também não quero gastar na expansão. Se algum dia a expansão aparecer por R$ 15, aí a gente compra e É faz um dia aí de Natal, final de Natal. ano, é a É. promoção de Blizzard de final de ano. Galera falando do Tibia, sério? Pô, Tibia, minha gente. Skyrim, Left 4 Dead, Eu vi alguém que falou Super Mario BF4. World ali, cara, Super atrás. Mario World, Mario Bros, Mario Bros. Tibia mesmo, louco. Metal Slug, ó, Metal Slug é da hora, cara. Metal Slug é sucesso. O King of Fighters é você que é viciado em King of Fighters, não é, PDS? Ai, eu era, É, cara, então. saudades daquele jogo. King of Fighters, Mortal Kombat, FIFA. Eu fiquei surpreso com o pouca gente que joga King of FIFA aqui no chat. Rolou um LFoot ali também. Eu abandonei SC2, jogo SC2, sou platina. Ô, louco. Rapaz, é platina no SC2, cara. Eu cheguei no ouro no StarCraft, eu me senti feliz já, daí eu parei. Falei, beleza, touro, falou. Cara, eu jogava bastante StarCraft 1 de Zerg. Eu nem sei como é que eu controlava aqueles negócios. Aí eu acho que passou uns 2 anos, atrofiou meus dedos e eu não conseguia mais controlar. No StarCraft 2 eu não me adaptei. Nossa, a galera falou que Opa, ele vai assistiu voltar. o Iluminado e tinha 4 horas e meia. Iluminado não tinha 4 horas e meia, não, meu amigo. Que versão que você assistiu? Director's Cut com todas as cenas deletadas? The Shining não tem 4 horas e meia. What? Mas é um filme bom. É um filme bom. Assista. Radiant's bottom tower Pena is que não under tem o attack. Johnny aqui nesse classificatório. A gente faz a piada de novo no TI. E olha a gank. Sobrou na Nargassa, consegue pegar o Yao. Inflame na frente, se acrescenta o dano. Nível 6, a Ad... Iniciou, stunou, combou com a flecha. Tem. Levaram. Bom, eles matam o Lifestealer, né? Dão um pick-off aí no Lifestealer. Ajuda a recuperar um pouco o jogo. E é o que você falou, né, PDS? Abusar do ult da Miranda pra fazer isso. Eles ficaram tanto tempo em pause. Que eu acho que o tipo da GD tava tipo dormindo quando voltou a partida, daí falou, ah, tô sendo gankado. Não, não sei. Eu não acredito que seja coisa que chinês iria fazer isso. Ah, não, mas eles tinham visão, né, do Lifestealer. Eles tinham visto já, eles sabiam que ele tava O ali, quê? tudo Que ele foi bem. no PC do lado e falou, ah, tá falando É, com ele. tipo, onde você Ah! tá, amigão? Vou te gankar, Pô, hein? mas ele tava na lane quando eu tava pausado. Radiant's Ele tava bottom na lane tower quando tava is under pausado. attack. É, não, sim. Mas é o que você comentou, é exatamente Radiant's isso. bottom Conseguiram tower fazer has sem o fallen. Slark. E agora com o Slark, com a Lâmina das Sombras, vai ficar bem mais fácil para eles. O problema é, será que a LGD vai dar esse espaço? Eles já têm capacidade para juntar 5 e começar a puxar as torres. É, então, eles já levaram de baixo, exatamente o que a gente tinha comentado, que eles iam sair do pause e levar aquela torre. E olha onde é que tá o Yao. Já tá dentro do Rabbit, eles querem brigar. Sabe que a teamfight deles é muito melhor no momento. Black tá procurando uma gank, meu amigo. Essa seria a pior gank da sua vida. Enquanto isso, lá em cima, ult do AA, não vai pegar em nada, Juni corre. Todo mundo vai dar TP, todo mundo vai embora. Eles vão tentar forçar o Roshan com o Intocável, nível... Bom, tá nível 2 Intocável, se tivesse nível 3 dava força melhor. E o SK tirou só Brink. 14 minutos, um pouco tarde, mas ele consegue tirar nível 8 já. Então, nenhum grande problema. E a Wind tem a sua Mekkans. Já equilibra um pouco a teamfight também. A
diferença do jogo não tá tão grande. Tem uma Wind, tem um DK que aos pouquinhos estão conseguindo recuperar. E o carry da equipe da LGD é o Lifestealer, que não farmou tão bem ali. 4.900, né? O Brill, o Rabbit, realmente tá gigantesco. É, o Rabbit tá bem. E vai ser difícil iniciar. Como é que defende essa torre? O Ayo tá splitando lá em cima, uma mirando assim, tem splitando. Tem um Brewmaster de dano duplo. Vai bater a explosão de gelo, mas não vai pegar nada. É, eles perdem a torre. Não tem nem como defender. É o poder de você puxar e você tem um Viper, um Brewmaster na linha de frente. O time adversário não tem nem o que fazer. Não tem nem como chegar perto dessa torre. E eu acho que o Black falou, ó, deixa eu terminar uma BKB, depois a gente briga. Ou pelo menos continua nos pick-offs, evita team fight. Entregador. Tem. Opa! Tirou a Agnes do Lin. Ou tirou o picador de pontos do Lin, né? Na Agnes completa. Ótima jogada agora do Black, porque o Rabbit já tá juntando a grana dele, tá com 1.900. Daí poderia ser um amplificador de pontos também fácil, né? Sendo Sim. trazido ali pelo carregador. Interessante que ele foi pro controle do seu poder. E o Flame tá morto de novo. Tchau. Oh, Stronda errou. Consegue pegar, tem que dar o TP, ele vai embora. Urso de pedra saiu, Panda. É, vou conseguir matar. Teve que gastar a divisão primordial, mas vai conseguir levar. Bate a segunda pedra e adeus. Brewmaster leva o Inflame. Quase que ele dá o TP. Forçou o ult do Bru, pelo menos, né? É, pelo menos, mas ainda vale muito a pena, porque é mais tempo sem aparecer essa BKB. E é um DK que tá level 9. E o Juni vai ser pego. Flecha em cima da Enchantress, bateu a marra, bateu a explosão de gelo, não, a explosão não pegou, pegou só no Sendikin. Juni agora tentando correr, ele não tem o Force Staff, já tá sem mana, fica invisível, belo estando o DDC, gasta o Adust, chega o estrondo e o DD consegue finalizar com ímpeto. Querem mais um? Ayo! Bom salto, vai embora. É, os pick-offs da LGD, né? Essa teamfight aí complicada deles. Eles tentaram dar um pick-off ali na linha do meio, perto de uma T1. Eles não tentaram, eles estavam tentando puxar a torre, mas aí chegou o Sandking e iniciou. Uma flecha bateu na Enchantress, eles tentaram virar, mas a explosão de gelo não combou. Daí não tinha como derrubar. Acho que ela usou um stick, se eu não me engano. Enquanto esse Slark trazendo o quê? Um tambor aí pro Black. Então, maior potência de early game possível, né? Maior potencial possível nesse early game. Uma gema pra ele também. Gema dele? É, gema dele. O Carry teve que comprar uma gema. O Black faz isso muito. Ele faz isso todo santo jogo de Slark, Fabinho, é verdade. Ele compra essa gema pra conseguir tirar as wards adversárias, né? Não adianta só ver com o ult, ele tira. E se tiver alguém invisível, ele consegue pegar. Se bem que não tem ninguém que fique invisível no time adversário. É Flash. mais para eles conseguirem controlar o mapa e principalmente a floresta ali da equipe da LGD. Mas a LGD tá jogando muito, muito bem. Eles sabem sempre aonde que o Black tá, estão conseguindo evitar a gank. Então, estão simplesmente jogando melhor. Eles estão jogando em 5, né? Estão jogando como grupo. Evitando esses likes. Sabe que o pick-off dele é forte. Enquanto isso, Enchantress, agora com o intocável nível 3, vai forçar o Roshan. E vão levar. Brumaster achou outro DD. Ô, sorte. Ô, sorte desse rapaz. O A poderia jogar um ultzinho ali, né? Pelo menos. Assim. E eles vão lá pra cima. Brumaster tem o TP já tem 2.000 de ouro. Ele tá muito grande. Eric 2.000? É. Ele e o Viper, os dois têm 2.000 de ouro. Depois do aplicador de pontos. Eu que tava perguntando outro dia, né, da capacidade do Black conseguir se adaptar a esse
novo meta. Uhum. Ele parece que se adaptou muito bem. Ele continua farmando que nem um maluco. E vão conseguir pegar esse K? Ah, tá Parece que pelo poupando o menos ele. bot. Que foi essa Não. animação do bot com o golpe subterrâneo? E que um saiu, o outro saiu, um não bateu. Foi meio estranho agora. Mas você fala isso, Pedestre? É que você não viu o Black jogando de PL ontem. Maldito, me força um PL sem suporte. Como sem suporte? Ah, sem suporte clássico, né? Ele forçou o PL, acho que Ah, sim. com. Ah, com o AA e Sentinel que eles utilizaram, né? Em toda a santa partida. Toda a santa partida eles usaram, né? Esse AA e esse SK. E ele meio que ficou na lane sozinho, o PL, por muito tempo. É, garantiram o nível 3 nele e deixaram ele sozinho pra se virar. Contra uma Mirana. Uma Mirana? Era uma Mirana? Eu acho que era Mirana. Eu sei que tinha Mirana no jogo, mas não sei se tava na lane contra ele. Mas foi um jogo bem interessante, mostrando o potencial do PL nesse meta ainda. Levou a partida? É, levou, levou. A CIS não perdeu ontem. A CIS que foi a única equipe a ganhar da LGD na fase de grupos. Você chegou a ver esse jogo, Pedas? Do CIS da LGD? Ouviu falar dele? Não, eu não cheguei a ver ainda. A CIS ganhou da LGD sem entrar na base. Eles quebraram a base toda da LGD sem entrar na base. Eles Com o fizeram quê? uma estratégia de Invoker e Naga. Ah, tá. Daí o Black tava com 6 itens com 40 minutos e acabou com o jogo. No meio, Tune. Foi embora. Precisa de uma force urgente essa Wind. Precisa de uma force pra conseguir brigar melhor urgentemente. Enquanto isso, comendo os creeps da Enchantress do Black. Bom, o farm do Black é o farm do Black. Maior patrimônio do jogo. 178 finalizações com esse Slark. Não é à toa aí que o pessoal tem elogiado muito, muito, muito mesmo ele. Essa troca de farm continua favorecendo a equipe da LGD. Se abrir ali o gráfico de ouro, tá indo aos pouquinhos pra ele, gráfico de experiência também. Mas é outra partida, que é um Lifestealer que tá fazendo Sanji e acha que... Mais pra frente esse item o Slack perde carrega muito contra valor. Todos esse jogo. Sim, é então. Esse aqui é o ponto. E o Black tá com patrimônio gigantesco. Ele tá com 3K de ouro. Ele fecha uma Skadi, ele tem muito HP, ele tem uma armadura decente, ele consegue resistir a grande parte do dano da LGD. E daí, deu ruim, ficou tenso, bate o ult. Bate o ult, dá mais uns 3 tapas e corre. É, e... Assim, o que... Se você deixar, né, esse Slark crescer, o Black já provou que ele carrega um jogo. Né? Se ele ganhou de Morphling, ele ganha de qualquer coisa com esse Slark. E você tem um Lifesteal, como você falou, de Sanji acha, não tem aquele dano. Ele tá indo pra mobilidade, é a build de mobilidade, pra alcançar a Mirana, alcançar esse Slark e conseguir brigar. Black, enquanto isso, tá indo pra Manta. Por enquanto, ele ainda não tá invencível. Ele ainda não... Aliás, não. O Black tá indo pra Sanji Asha também. Eu aposto contigo aqui que o Black tá indo pra Sanji Asha também. Porque no maldito jogo de 116 minutos, ele com 116 minutos de jogo, tinha uma porcaria de uma Sanji Asha no inventário ainda. 4 BKBs no galo. Mas uma Sanji Asha no... Seu inventário. Sanji acha no Slark, então tá bom, né? É o item dele, cara. É o item que ele ama, que ele adora e que ele faz todo santo jogo com esse Slark. E o item que ele acha que é bom o suficiente pra com 116 minutos ainda ter. Olha, a Sanji acha no Slark, pensando mais pro final do jogo, eu acho um pouco mais interessante do que no Lifestealer. Uhum. A movimentação que dá pro Slark acaba sendo muito melhor pra ele. Enquanto mais vai demorando o teamfight, mais agilidade ele vai roubando, mais rápido ele vai batendo, mais chance ali de dar
o retardo de movimento, né, sim, da Sanji. Então acaba sendo mais interessante. O Lifestealer, ele se beneficia muito mais de outros itens. Ele, às vezes, ele pode abrir mão disso. Ele tem uma equipe com... Já tem a Enchantress, que tem Slow, tem o Stun do SK, tem o próprio Slow do Viper. Então ele não precisa de tanto item de mobilidade. A equipe dele no teamfight já vai trazer essa mobilidade pra ele. Vai trazer o retardo no time adversário. É, então, é uma pseudo-mobilidade que ele ganha, né? Diminui a velocidade de todo mundo, parece que seu herói tá mais rápido. E olha, o Lifestealer entrou no Sand King e vai querer iniciar a briga. Ele vai primeiro, mas eu acho que a equipe da CIS vai deixar cair essa torre e vão levar até um de baixo. Trocar torres aqui pra equipe da CIS. Eles perdem um pouco de controle de mapa, mas não sei se eles estão muito preocupados com isso agora, não. Eles estão, acho que, relativamente felizes em fazer essa troca. Mas estão chegando os TPs. A equipe da LGD não quer trocar. Flash na cara do Viper, quem tá por trás é o Sentry com o Lifestealer. E a CS não vai morder a isca, eles vão ficar por aqui mesmo. E o Black fechou, a Sanji acha. Ok, pra equilibrar então. Então tá 0-0. Lifestealer fez uma Sanji acha, Slark fez uma Sanji acha, os dois vende e pronto, faz o próximo item agora. Cara, o Black tinha Sanji acha com Skad no inventário. Ele não vai vender essa Sanji acha. Por nada. Por nada. Ele tinha Skad e Sanji acha. Mas naquele jogo, a diferença daquele jogo pra esse é que ele tinha um Dazzle com ele. O Dazzle permite que o Slark tenha essa segunda vida. Porque você dá com a Varras no Slark, ele sai de visão, ele se recupera muito fácil e 10 segundos depois ele volta pra teamfight de vida cheia. Nem isso, né? 5 segundinhos ele já tá aí com metade do HP e já volta pra briga. Então o Dazzle deu essa potência pra ele naquela partida. Aqui, eles têm uma Mirana que vai dar um controle interessante, vai dar um dano, mas não vai conseguir fazer tanto assim no late game se não tirar alguns itens. E o AA que é dano, puro dano. Não vai dar sobrevivência nenhuma pro Slark. É, o AA não ajuda tanto o Slark assim. Ele vai bater o toque arrepiante no Slark e querer tirar a velocidade de ataque dele, atrasar, né, esse roubo de agilidade, não é tão bom assim, não. É. Ah, apesar disso, de passagem, assista o jogo depois, porque tinha um Dazzle de Divine também naquele jogo. E era no meio. Ah, tá. Olha, o Stan errou? Eu ouvi o Stan! Ele stunou o Creep? Ele stunou o Creep de novo? Ele stunou o Creep de novo, né? Ele stunou o Creep. Ele stunou o Creep de novo. E Inflame fez a mesma coisa ontem umas 3 vezes. Ele stunou a Creep de novo. Ei, Inflame, não aprendeu. Não aprendeu com ontem. Creepzinho não entendeu nada, cara. Ele ficou meio, por que eu, cara? Por que eu? Ele stunou o Creep de novo. E pergunta, por que não usou o sobrelunar pra iniciar, então? Queria fugir com isso? Eles que vão levar o Roshan depois dessa. Eles trocaram BKB por Divisão Primordial. Dá pra brigar, talvez? Não. Olha o Viper que interessante, né? O que o Lin fez. Ele fez uma Mechans e uma Pyke ali. O Cachimbo também. É, ele deu o tease da Agnes e falou não. O Cachimbo é mais importante. O Cachimbo diga que eles querem acabar com o jogo logo. Porque eles vão se proteger contra esse ult do AA. Conseguir resistir um pouco mais com isso e talvez tentar forçar a base. Lifestealer tirou a Edge, a torre de baixo vai cair. Então o Black consegue levar mais uma torre, já tem mais 2.100 de ouro. O Black tá com 236 finalizações, minha gente. Daqui a pouco você não para mais ele. Então, a capacidade de farm do Black é impressionante, porque ele conhece as rotações do mapa inteiro. Com tchau, Aegis. Ele tem que se iniciar com o Brotar coladinho. O bot, né? Ele quis dar o tapa da Shadow Blade pra ter o dano extra. Acho que não precisava. Era só o bot bater. Pergunta, Lifestealer, se der a fúria, ele sai do bot? Ele sai do lado? Daquela boa área? Boa pergunta, porque nada foge desse maldito bot. É, então acho que não. Se você tiver de BKB, não pega. Né? Se tiver proteção, não pega. Mas se você ativar depois, eu acho que você fica preso.
Ou será que é igual a Puck, se tiver a BKB você vai embora? Fica a pergunta. Fica a dúvida. Tem, boa pergunta. Tá aí uma mecânica que eu também não conheço também. Enquanto isso, ai, opa, lá em cima, em flame, gastando a BKB de novo, vai dar o TP. Ele corre. Sand King vai sair vivo dessa. E ai, você tá fazendo o que aí, cara? O Demons, aliás, né? O Demons tá fazendo o quê? Ai, ué, que fechou um Aquila de 30 minutos, por que não? Quando eu vejo um Aquila de 30 minutos, eu penso naquele emoticon que tem o cara com os bracinhos pra cima falando It's something, né? Alguma coisa. Meritaka não tá tão seco, ele tem um cajado da força também. Não, sim, não tá tão seco pra um suporte e tá, pá, mas é um Aquila de 30 minutos, não muda o fato. Ele tá na frente do Sand King. SK que tem um bom farm, mas não conseguiu aproveitar, crescer tanto esse patrimônio, né? Deve estar comprando a maioria das wards, também não matou muito. A CIS tinha uma lineup. Nossa, mas por que estão explodindo coisa essa hora aqui? A CIS que tinha uma lineup de Snowball muito, muito forte, bem gananciosa, mas não conseguiram executar no começo. Então a Miranda não cresceu, o DK também não teve uma vida fácil, e agora você fica com um suporte, com uma habilidade, né? É muito bom, mas é difícil, não tem ninguém pra ajudar a setar ela. Tem o DK, mas é o carry. Você nunca quer ser o carry se jogando ali na frente pra ajudar um suporte a e tentar iniciar o teamfight. Você já expôs o carry logo de cara. É, e o Rabbit agora de BKB. Interessante a escolha por ele, indo pra esse BKB. Pro Masters tem feito bastante pra conseguir brigar depois do ult, né? Não ser só uma máquina de ult. E depois ficar bem vulnerável. Então ele faz essa BKB, tem uma segunda briga nele. Demons tentando farmar, enquanto isso... Pensei ter ouvido o ult do Brewmaster, mas não. Juni trocando com esse Brew, mas nem consegue acertar nele. Enquanto isso, o Black agora com o esmagador de crânios. Tá batendo muito pesado esse Slark. E olha o patrimônio, 15 mil. Ele abriu muito nesse meio tempo. E o ouro experiência continua estagnados em 5 mil de vantagem pra equipe da LGD. DK agora tá indo pra sua labarda celestial, vai tirar daqui a pouco. Saiu uma Agnes pro Viper. Então ele também termina essa Agnes e lá em cima vão querer gankar. Ô carinha ruim pra se gankar esse, hein? Explosão de gelo já errou. Chuva estelar, bateu a flash e... Cara, ele tem cachimbo, ele tem mechans. Ele vira no Inflame e mata. Inflame compra sua labarda, gasta a BKB e dá o TP, exato. Não. Ayo, TP, cara. Isso, TP e foi embora também. Foi embora. Ô, Sandkin! Quase que o Didi se acha. Quase. Tudo isso resume a história da BKB do DK nessa partida. Foi ligar a BKB e nada acontecer. Ele tá ligando a BKB pra fugir, atrasou demais. Veio muito tarde essa BKB. E muito, muito tarde. Enquanto isso, eles vão perder outra torre. Flecha no Rabbit, segurando um pouco, né? Eles estão tankando a torre. Tá bom, mas o Black vai levar de baixo. Eles vão tocar torre por torre de novo. Quer iniciar agora, consegue pegar quem? June, o Force Staff pra ir embora, ele consegue fugir. E o Slark levou primeiro do que 4. Fica aí a lembrança. O Slark puxou mais rápido do que 4 pessoas. Tudo bem que não tinha ninguém contestando ele, mas mesmo assim. É, tá sendo Black contra 5 agora, né? É isso, cara. Mas tem sido a história do jogo da CIS, até chegar na teamfight, que daí na teamfight o resto da equipe aparece. Mas normalmente é Black contra 5. Eu tô abismado ainda com a rotação de farm dele. Ele tá com 307, nossa, 308 creeps agora. Aproveitar que a gente tá falando da TV, vou botar um pouco na perspectiva do Slark, aproveitar que o jogo tá parado. Só pra ver o Black farmar um pouco.
Só pra ver o que, que ele faz no jogo, né? Qual que é a visão dele. Ele tá querendo pegar o Rabbit. Ele vai pra cima. A flecha não vai acertar. Não vai fazer muito. E olha o Rabbit, pulou pra cima, o Black vai peitar. Ele vai querer fugir, agora vai pra chegar por perto, ele corre. Nenhum grande problema. É, ele não é tão frenético quanto a gente vê alguns outros carries. Mas enquanto isso, olha o Ion. Vai ser pego, deu de cara com o DDC. Tchau. E o Flame vai ser o próximo. Bash, bash. Deu sorte. Não deu nenhum bash aqui o Yao. Mas de novo, é o quê? A quarta BKB seguida do Inflame pra dar TP? Tá em 6 segundos já, na BKB, né? É uma BKB de TP essa. E agora que a equipe da LGD vai querer entrar no meio. Demons tá puxando lá em cima, tá querendo farmar essa Agnes, falta 1000 de ouro só. Então ele tá achando seu farm. Iniciação no meio, Black vai pra cima, querendo peitar o time adversário, ele gasta ult. Mas afasta todo mundo. A cura deixa atrás, não vai fazer nada nesse meio tempo, mas consegue curar depois. Ah, vai continuar lá? Vai continuar lá. Não vai voltar, não. Flecha. Eles vão iniciar o ult do Rabbit em Flame. Agora ele tem a BKB, não. 8 segundos, é Force, Sombra Lunar tentando salvar. Eles têm visão e Flame vai ser morto. Não consegue fazer nada, esse DK tá literalmente inútil no jogo. Chega o ult do AA, tentando bater, Pseito não pega em nada. Boas amarras no na tempestade com o Sentken. Mas agora o Juni vai ser controlado também e vai ser morto. Depende do Black pra levar por trás, consegue matar Enchantress. Enquanto isso o Ayo vai ser finalizado, eles conseguem matar o Wind. Demons tá recuado, buyback da Wind Ranger, vai querer brigar. Eles não levam a T3 e o Slack quer procurar mais uma vítima. Lin... Ele inicia Bash no primeiro hit, mas não vai peitar ainda não. Ele gasta a Lâmina das Sombras e vai atrás. Acha alguém? Não, vai voltar pro farm. Ele vai pra Abissal agora. Uhum, tira Abissal e vamos ver se ele acha alguém farmando na jungle. Vai achar o Lin, talvez. Se bem que já acabou a Lâmina das Sombras dele. Vai voltar a farmar, na verdade. Bom, não cai a T3. Mas o Inflame precisa começar a ser útil, porque tá difícil. E de passagem, Inflame que também tá com um bom farm. O time inteiro da CIS tá farmando muito bem. Eles estão mantendo o jogo porque todo mundo tá com farm excelente. E olha lá em cima, achou o Viper, consegue matar? Gastou o bot, pegou, tem Abissal, mas já gastou a Pipe, gastou a Mechas. Vai stunar agora, gastou também o seu ult, mas não vai conseguir, não vai conseguir fugir. Black achando esse pick-off, mas olha o Ion. DDC tá atrás, conseguiu stunar, belo force da Mirana. Bela jogada aí do Slark voando pra frente e no meio o Wind conseguindo levar essa torre na cara do Yao. Tem que ir embora daqui, né? Juni querendo trocar um pouco, mas olha por trás. Já chegou o Sentken, force, não acha. Mas que trabalho pro Slark dar esse pick-off no Viper, por mais que tenha sido relativamente tranquilo. Ele gastou a ult pra matar? Acho que não, né? Ele não gastou a ult pra matar. Ele gastou. Gastou pra matar? Acho que teve que gastar sim. E agora eu não lembro. Acho que não, não gastou não. E a Agnes do A tá completa. Demons terminou sua Agnes. Mas realmente dá muito trabalho. Se tivesse a rotação de um herói ali da LGD, qualquer um que fosse, o Viper saía com vida. É que a Mirana apareceu e encaixou uma boa flecha também. Mas só a passiva ali, junto com os dois itens de cura. É, mas você tem que lembrar que esse é o cara mais tanque da LGD. Qualquer outro cai na metade do tempo. É, o Slark tá grande. Ele já tá 5k na frente do primeiro ali da LGD. 20 mil de patrimônio. Quantos creeps? 333 creeps. 333, cara. 333. CIS gosta desse late game, né? Todo jogo deles passa de 50 minutos, não tem como. A LGD queria levar no early, não conseguiu ainda. E eles vão levar outro Roshan. Parece que eles não estão nem um pouco preocupados em contestar esse Roshan. Vai bater o ult do AA. Esse ult do AA vai ser extremamente irritante. E
Enquanto isso, olha, a Wind tirou a foice. Então tá dando mais controle pra esse Slack conseguir quebrar todo mundo. Eles conseguem agora o Aegis e o queijo. Viper vai pegar esse queijo. Nossa, Viper de queijo não cai nunca. E ele tá indo pra uma manta também, parece. Enquanto isso, MKB pro Lifestealer? É isso mesmo? Eu não sei por que da MKB... Tem uma alabarda no DK. Mas é o DK que você quer? O DK não tá fazendo nada no teamfight. Exato. O DK, tudo que ele faz na teamfight é, antes dela começar, ele dá BKB e TP fonte. É tudo que o DK fez até agora. E olha, eu acho Mirana... que a Missal pra controlar o Slark seria mais interessante. Nossa, tchau DDC. Ou não. Tchau, não. Ou tchau, vai embora pra casa. É, conseguiu fugir. Mas o Black não conseguiu combar direito em cima dele, né? E o ímpeto de Max Range. Ai, meu Deus. Mas então, eu tava olhando o Ayo no meio tempo, na verdade. Ah, você acha que a Mirana vai desolador ou Maelstrom? Se fosse Mael, tinha fechado já, pra mim é verdade. É grana pra isso. Talvez esperando o buyback. Mas eu acho que ela vai BKB. Cara, no BKB... A BKB é boa. Não, a BKB não é ruim. Mas eles precisam de dano, precisam de mais dano físico. Não. BKB com suporte. Tudo bem que é que eu tô pensando, ela. É, então ela não tem muita coisa pra fazer. Porque não estão conseguindo achar ela. A Mirana suporte ela fica muito recuada. Pra conseguir soltar a flecha pra dar um stand no mínimo 3 segundos. Ui, encaixou na boca agora do Lifestealer. Mas pode ser a desoladora pra ela participar da teamfight com um tapa só. Ah, ela bate, a vida do Slark. Daí todo mundo gastou as habilidades, ela volta, dá mais uns tapas. Dá pra ela aparecer bem como uma desoladora nesse jogo. Black agora achando uma regen. Não vai achar nada e temos uma couraça de combate no Brewmaster. E vai ser a couraça de combate daqui a pouco no DK também. E Flame também tá conseguindo achar o seu farm. Equipe da LGD vai querer entrar pelo meio de novo. Vão forçar essa entrada da central da CIS. E o Black vai chegar por trás? É, o Black vai chegar por trás. Cachimbo é gasto, Rabbit, Inflame ultando logo de cara, ult do Viper nele. Disparo poderoso, fortificação. Vão conseguir segurar por enquanto. É só esperar o ult do Inflame acabar, pra bem é verdade que eles entram na base. Levam a T3. Black esperando pra iniciar, ele achou o DC, consegue levar, sempre quem vai sair vivo dessa, chegou tarde a explosão de gelo. BKB ativada pelo Rabbit, ele vai pra cima de quem? Não vai pra cima de ninguém ainda, e Flame vai ser o alvo, ele também tem a BKB, tá esperando pra utilizar. Yao na linha de frente, Black inicia nele, primeiro hit bash, Yao agora também transformado em porquinho, mas a CIS não tá achando uma abertura. A equipe da LGD vai puxando aos poucos, Black volta pra briga. Ele sabe que ele não pode peitar 4, então eles vão perder a barraca. Eles vão perder a barraca, a LGD consegue levar, flecha procurando. Linda amarra em 2, mas não terá follow-up. Não tem como seguir. E vão continuar a puxar. Lela amarra mais uma vez, pega em 2 de novo. Mas o sustain da equipe da LGD é muito, muito grande. Black vai fechar alguma coisa nesse meio tempo? Ele tem 3.800 de ouro, não. Viper iniciando o Inflame, ele que dessa vez não gastou. E olha o Rabbit, consegue matar, ele tem o dodge, é um pouco difícil de derrubar, aliás, é bem difícil. Chega o DDC, lindo, usa o Epicentro, consegue levar 2. Inflame já tá morto, mas o Rabbit cai. Esse Brewmaster perde a sua vida sem ultar. Inflame aparece por trás, quer levar alguém, não vai conseguir. Agora o Black vira no DD. Enchantress foi atrás, foi longe atrás desse Slark e não vai sobreviver. Não tem como se salvar, ela que tá com intocável no nível 4, mas que o Slack ignorou. Flecha da Mirana procurando, ele quer mais um, vamos ver se ele acha alguém. Lin correndo, ele recuperou a gema do Brewmaster, pelo que parece. E o Black vai atrás, não tá nem aí, ele não tem ult, tem que tomar cuidado, ele tem que tá aí assim. Ele vai ser derrubado, o Black tá morto. Lifestealer consegue levar 500 de ouro pra ele, eles acham mais uma gema. É, mais uma gema que tava com o Black até agora. Enchantress fechando sua Madness pra próxima briga. E é a desoladora do Ion mesmo. É pra facilitar a vida do Slark. Ele vai ter que dar buyback agora. Não. Não? Ah, não.
Desculpa, tá o resto tudo vivo. Achei que o Deca tava morto. É, Black estendeu só um pouquinho, né? Contra 3, contra um Viper de gema ainda por cima. É, esse é o problema pra ele. Ele não consegue peitar todo mundo. Precisa que a sua equipe consiga fazer alguma coisa, controlar alguém. E tá difícil. Tá difícil. Isso porque o Rabbit morreu sem ultar. Não ultou esse Brewmaster. Ele ultou no começo da teamfight, né? Quando eles estavam levando aquela T1. A T1 não, desculpa. Quando eles estavam levando a barraca. A barraca ele chegou a ultar ali, porque eu vi ele morrendo com ult de volta já. Quando ele morreu, ele já tinha ult. Caraca, será que demorou 10 segundos? É, deve ter demorado tudo isso mesmo. Porque eles foram, saíram lá do meio, recuaram, depois voltaram, depois foram pra cima. Deve ter passado todo esse tempo. Vieram no meio, o Juni vai virar no Rabbit. O Slack precisa de... Ele sim precisa de uma MKB pra conseguir matar melhor esse Brewmaster. E não, ele vai pra Borboleta. Tá, então em vez de querer acertar seu adversário, vai querer desviar também. É outro item estranho, eu ainda acho que nessa partida o HP e o controle da SCAD seriam muito, muito bom pra ele. Ah, Sanji acha que faz o mesmo papel, é mais barato. É, claro, com certeza. Só que não. É que o Sand King, ele conseguiu um belo ult nessa teamfight, ele arrancou quase 50% do HP do Slark. Inflame, vai morrer, bash, não. TP. Nada, BKB OP. BKB TP OP, né? 4 segundos agora. Pelo menos o cooldown é baixo. O importante é ver o lado positivo das coisas. Né? Pelo menos o cooldown é baixo. Mas o Slark, a borboleta, não vai fazer fugir do dano mágico da equipe da LGD. Tudo bem, a Enchantress vai errar muito mais ataque. Ela tá com uma máscara da loucura, o dano puro também tá doendo demais. Só que o Lifestealer já tá batendo muito forte. E já tem MKB. É, então, e já tem a MKB, então ele não vai errar de qualquer maneira. É, decisão bizarra. Será que é uma lâmina etérea? Ah, se for lâmina etérea é pra jogar o jogo no buraco. Porque não faz sentido com o resto da equipe fazer lâmina etérea. E ó, ele vai por trás. Black, tchau. Tchau, tchau. Conseguiu ultar, Mekan sai vivo. Ele poderia ter uma PKB também, né? BKB não seria uma má ideia pra ele, não. É, parece que o Slack não vai conseguir carregar. A diferença tá muito grande. São quase 10 mil de ouro agora, 10 mil de experiência. Slack sozinho na linha de frente. Lindo stun do DDC. Que jogada do centro que eles matam o Black. Force buyback. Inflame vai pra cima. Vai ser focado. Vai ser destruído pela equipe da LGD. Aí eu tentando bater. Não consegue matar ninguém. Ele salta pra longe. Vai embora. Explosão do DD. Vão levar Enchantress. Black tá brigando. Vai conseguir levar esse Brewmaster. Quer levar o Panda. Ele vai voltar. Vai conseguir blinkar pra longe. E o Yao vai brigar. Vira no Black. Vira no Slack. Bate o Strong. Consegue matar. Ai, eu com o crítico é destruído também. E a primeira partida vai para LGD. GG chamado pela CIS. LGD sai na frente nessa melhor de 3. É, parece que no final das contas, Sanji acha no Lifestealer acaba sendo um pouquinho melhor do que no Slark. Mas no geral foi. A CIS draftou uma lineup que era para criar um snowball, para eles ficarem muito fortes no mid game.